Bom dia a todos. Eu não consigo saber se tem alguém aí me ouvindo. Bom dia, Marco. Eu só queria saber se você está me ouvindo. Se você estiver me ouvindo, eu vou começar a aula. E me ouvindo bem, né? Na última aula, faltou luz aqui em casa. Um transformador na rua próxima explodiu e eu não consegui continuar a aula. A luz voltou um bom tempo depois. E aí, na verdade, voltou 1 hora da tarde. E essa foi a nossa dificuldade, tá? Obrigada, Marco. Então, o que que a gente fez? O que que nós, os professores da disciplina, decidimos? Eu, em vez de dar tudo que eu ia dar na terça-feira hoje, eu vou resumir, né? Resumir o que eu estaria fazendo, tá? E vou fazer só uma parte importante do final da matéria. Com alguns exemplos para a gente não ficar nem voando nesse pedaço, tá bom? Não ficar dúvidas nesse pedaço, tá? É uma parte de continuação sobre operadores diagonalizáveis. E aí a gente vai fazer só essa parte, a aula não é muito grande. Se alguém entrar e quiser tirar alguma dúvida e colocar aí no chat com relação a exercícios e por aí vai, eu consigo ainda dar uma olhada no chat daqui a pouco e até fazer algum exercício com vocês. Se não houver dúvidas aqui, mas houver dúvidas depois, lembrem-se, nós estamos lá no fórum respondendo as perguntas. A professora Jéssica, por exemplo, é uma que às vezes a gente até se espanta que a gente está achando que vai entrar no fórum para responder pergunta e ela já respondeu. Então, assim, ela tem sido muito ágil nisso, tá bom? Então, eu creio que vai dar para a gente tirar bastante dúvidas e até o dia da prova, que é terça-feira. Ok? Se houver qualquer regra na prova, né, que a gente teve algumas surpresas na P1 por causa de algumas questões com duplas respostas e por aí vai, a gente vai, dessa vez a gente vai colocar no AVA, antes de fazer a prova, todos os critérios, ok? Antes da prova. Tá bom, gente? Então vamos lá, eu vou lá começar, para aqueles que vão assistir depois. A gente começou a falar de alguns operadores, tá? Na verdade, eu cheguei a tocar no assunto de operadores autoadjuntos e operadores ortogonais. Mas a aula foi interrompida muito repentinamente, então não tenho ideia do que vocês conseguiram entender, do que foi alcançado. Então, a gente reformulou a aula e preferimos dar ênfase em operadores autoadjuntos, ok? Então, vamos lá. Só para relembrar, né? A gente já tinha comentado na última aula, o que que vai ser um operador autoadjunto. Dado um operador, tá? Ou seja, T de U, dado um operador T. Deixa eu só pegar uma. Dado um operador T de Rm em Rm, ou seja, T de U é igual a um A de V para todo U em Rm, onde A é uma matriz quadrada de ordem M, né? E é a matriz que representa T na base canônica.
A gente diz que T é um operador autoadjunto ou simétrico se ele faz essa coisa aqui com o produto interno. A de U, produto interno V, é igual a U, produto interno A de U, A de V, né? Para todo U e V no Rn. A gente pode notar o seguinte, que se A de U, produto interno V, é igual a U, produto interno A de V, a gente pode reescrever o produto interno U de U vezes A de V, produto interno com A de V, como produto de duas matrizes, onde U é a transposta de U vezes a matriz A de V, que é uma matriz coluna, tá? Esse produto é associativo, então tanto faz a gente fazer essa multiplicação primeiro e depois multiplicar pelo U elevado a U transposto, ou fazer essa, né? Então, se eu deixar para fazer U transposto vezes A, né, como matriz, isso aqui é a mesma coisa de A transposto vezes U, tudo isso transposto de novo, né? E isso aqui pode ser reescrito como o produto interno desse cara aqui transposto, né, dessa primeira. Aqui está como produto de matriz e aqui eu vou escrever como produto interno. Então, é o produto interno desse cara aqui transposto vezes V. E aí você tem essas duas igualdades, né? Esse cara aqui é igual a esse cara aqui. A de U, produto interno V, é igual a A transposta de U, produto interno V. Para todo U e V em Rn. E eu concluo isso aqui, que A é igual a transposta, mas eu vou explicar aqui para vocês. Que se A de U, produto interno V, é igual a A transposta de U, produto interno V, para todo V, U e V em Rm, eu posso colocar esses dois números para o mesmo lado do sinal de igual, né? Botar uma diferença. Pela propriedade de. Só estou com receio de falar a palavra errada. Homogeneidade do produto interno, eu posso pegar e como se eu estivesse colocando aqui ou distributividade para vocês ficarem mais segurança na palavra, né? Eu posso como se eu estivesse colocando o vetor V em evidência dentro do produto interno, né? Então vai ser A de U menos A de T, produto interno V. É igual a zero para todo U e V em Rm. Mas o único vetor que é ortogonal a todos os vetores de Rm é o vetor nulo. Então, se essa igualdade, se esse produto interno é igual a zero, isso quer dizer que essa diferença aqui vai ter que ser igual a zero para todo U em Rm. Igual vetor nulo para todo U em Rm. E aí, isso quer dizer que o operador A de U é igual ao operador A transposto de U para todo U em Rm. Ou seja, as duas matrizes, na verdade, são as mesmas matrizes, né? Ok? Então, e o que eu estou querendo dizer é que se eu estou com um operador autoadjunto, a matriz que representa esse operador é uma matriz simétrica. Isso acontece se somente se. Tá? Então, para você identificar um operador autoadjunto, basta olhar para a matriz representada, que representa esse operador na base canônica, que você vai ver se a matriz for simétrica, o operador é autoadjunto. Se a matriz não é simétrica, o operador não é autoadjunto. Ok? E observa o seguinte, que essa representação matricial independe da base ortogonal. Então, note que na definição acima, usamos a matriz A, que representa T na base canônica. Tá? Embora as mesmas equivalências aconteçam se representarmos T em qualquer outra base ortonormal. De fato, seja beta uma base ortonormal, qualquer do Rm, e Q vai ser a matriz mudança de base, da base beta para base canônica. Tá? Na verdade, a gente sabe que se Q é a matriz mudança de base da base beta para base canônica, Q é formado, na verdade, pelas suas colunas, são exatamente os vetores da base canônica beta, da base ortonormal beta. Tá? E aí, se eu tenho essa base ortonormal, eu consigo escrever essa igualdade aqui. Ok? Pelas matrizes mudanças de base. Então, no caso, essa matriz Q que a gente está falando é a matriz. Essa matriz Q
é a matriz mudança de base ou passagem da base beta para a base canônica. E logo essa aqui vai ser a matriz inversa, né? Da base canônica para beta, ok? E mais, essa matriz, por ser as suas colunas fazerem parte de uma base ortonormal, essa matriz é uma matriz ortogonal, tá? Essa matriz Q. E a gente vai poder escrever a matriz da transformação beta como essa conjugação, né? Pela matriz mudança de base. Deixa eu aqui. Ok? E daí, dessa matriz, dessa conjugação, a gente obtém que a matriz T na base beta também é uma matriz simétrica. Como? Deixa eu apontar para vocês aqui como que faria isso. Se a gente tem que a matriz associada a T na base beta é igual à matriz T Q transposta vezes a matriz A vezes a matriz Q, o que vai acontecer? Tá? Eu quero saber quem é a transposta dessa matriz. Então, eu vou elevar esses dois, todo esse produto de matrizes, vou transpor todo esse produto de matrizes. E a gente sabe que a transposta, ela inverte o produto, né? Então, vai ser essa última matriz Q transposta vezes a matriz A transposta vezes a matriz Q transposta, transposta de novo. Ou transposta duas vezes. Q transposta é ela mesma. A transposta, a matriz A é simétrica. Então, A transposta é o próprio A. E transposta da transposta, a propriedade de involução. Isso aqui voltou a dar quem? A própria matriz T na base beta. Então, essa matriz T na base beta é uma matriz simétrica. Eu acho que eu já até tinha feito isso para vocês, tá? Na outra aula, mas tá. E o que que a gente vai fazer agora? A gente vai fazer esse pulo aqui, tá? Na apostila. Vocês ainda têm todo o estudo de matrizes de operadores ortogonais, tá bom? Só que a gente vai enfatizar só a diagonalização ortogonal, ok? É uma propriedade, a propriedade mais importante dos operadores simétricos ou autoadjuntos, que é essa propriedade, de operadores diagonalizáveis através de uma base ortonormal de autovetores. Então, dizemos que um operador T sobre o Rn é ortogonalmente diagonalizável. Eita. A gente vai dizer que ele vai ser ortogonalmente diagonalizável se existe uma base alfa ortonormal de Rn composta justamente pelos autovetores de T. A gente sabe que um operador ou uma matriz é diagonalizável se existir uma base ortonormal, se existir uma base qualquer de autovetores, ok? Mas ela vai ser ortogonalmente diagonalizável se, além de ser diagonalizável, essa base de autovetores você conseguir verificar que ela é uma base ortonormal, ok? Lembrando que quer dizer ortonormal. Ela tem que ser, os vetores têm que ser 2 a 2 ortogonais, e a norma do vetor, os vetores têm que ser unitários, né? A norma tem que ser igual a 1. E aí a gente pode, tem um método, né, para encontrar uma base ortogonal depois normalizar ele para ficar uma base ortonormal. A gente viu isso lá em produto interno. Nesse caso, de operadores ortogonalmente diagonalizáveis, considerando a
o T de U igual a A de U, né, a matriz na base canônica, e se C é a base canônica, então temos que A é igual a QD, Q transposto, ou vice-versa, onde o Q é a matriz de mudança de base dessa base alfa de ortonormal de autovetores, tá? Que é uma matriz ortogonal, tá? Então, a sua inversa é a matriz transposta, por isso que fica dessa maneira a conjugação, tá? E T é a matriz diagonal, com a diagonal composta pelos autovalores de T. A gente vai em si para o nosso primeiro exemplo. Eu fiz o exemplo um pouco mais rápido aqui, porque eu fiquei com receio do tempo, né? Depois eu vou fazer um exemplo onde eu vou escrever ponto a ponto para vocês, ok? Então, um exemplo, eu estou do RM no RM, na verdade do R3 no R3, me empolguei aqui. Eu estou no R3. No R3, um operador do espaço, tal que T de XYZ definido por essa matriz XY vezes XYZ. Verifique que T é ortogonalmente diagonalizável, ok? Como é que eu vou fazer isso? A primeira coisa que eu vou fazer, porque na verdade o que eu quero é encontrar a minha base de autovetores, uma base que seja ortonormal, ok? Então, a primeira coisa que eu vou tentar fazer é tentar encontrar a minha base de autovetores. Mas para encontrar a base de autovetores, eu preciso do polinômio característico, dos autovalores e depois resolver os sistemas lineares homogêneos para encontrar os meus autoespaços e daí pegar uma base. Então, eu fui lá, peguei e fui calcular o polinômio característico. Peguei a matriz, substituí ou subtraí na diagonal principal lambda e calculei o determinante. Só que aqui eu já coloquei tudo, o determinante já é até fatorado, ok? Então, os autovalores serão 0 e 3. A multiplicidade algébrica de 3 é 2, logo a gente imagina que a geométrica deva ser 2. Então, tem dois vetores aqui que geram o autoespaço associado a 3. Ok? Porque a gente eu estou querendo um exemplo que seja ortogonalmente diagonalizável. Então, minimamente ele é diagonalizável, tá? Então, aí vamos lá. Então, eu tenho os dois autovalores. O autoespaço associado a zero é esse autoespaço gerado pelo vetor 1, 1. O autoespaço associado a 3 é esse autoespaço que eu já calculei. Com os vetores associados a 1, menos 1, 1, 0 e menos 1, 0, 1, tá? Aí, então, eu tenho três vetores aqui para formar minha base de autovetores. Porém, eu quero confirmar, quero verificar se esses vetores já são ortogonais, pelo menos, entre si, né? Então, se você verificar o V vezes U, né, V vezes U, dá menos 1, mais 1, mais 0, 0. Então, U e V são ortogonais entre si. O V vezes W também, ó. 1 vezes menos 1, mais 0, mais 1. Também dá zero. Porém, se você fizer o produto interno, ou o produto escalar entre U e W, você tem o valor 1, que é menos 1 vezes menos 1, mais 0, mais 0. Então, eu tenho o valor 1. Então, para encontrar uma base ortogonal, eu ainda preciso ortogonalizar ou o U ou o V em relação aos outros dois, né? Na verdade, um só em um em relação ao outro, porque se eu pegar o W já é ortogonal a V. Então, eu só preciso ortogonalizar em relação ao U. E aí, então, para encontrar uma base ortogonal de autovetores, temos que usar o processo de ortogonalização de Gram-Schmidt. Eu coloquei aqui só as siglas, né? Então, é o processo de ortogonalização de Gram-Schmidt. Então, ele vai encontrar um W' esse processo. Eu estou no passo 2 da ortogonalização de Gram-Schmidt. É como se eu tivesse escolhido o meu primeiro vetor para permanecer na base, vai ser o U, ok?
Então, quem já está na base, o V e o U, e eu vou ortogonalizar W só em relação ao U, porque ele já é ortogonal a V, tá? Então, eu botei os dois caras, o V e o U, na base, e agora eu vou construir quem é o terceiro vetor da base. O terceiro vetor da base vai depender do terceiro vetor que eu tinha, do W, menos esses produtos, produto interno de W com U e produto, dividido pelo produto interno de U por U, múltiplo, né, vezes o vetor U. Substituí aqui cada vetor, tá? E só fiz a multiplicação, tá? O W vezes U eu já tinha feito, eu já sabia que era 1. E U vezes U é 1 menos 1 vezes menos 1 mais, menos, mais 1 vezes 1. Mais 0 vezes 0. Então, isso dá 2. Aqui. E a diferença eu já coloquei dessa maneira aqui, né? Menos 1 mais meio menos meio. Aí eu coloquei assim. 0 menos meio. Menos meio de novo. E 1 menos 0. Então, vai ficar 1. Só que como eu estou botando o menos meio aqui em evidência, eu coloquei menos 2 para fazer a compensação. Então, eu tenho aqui a minha base alfa, pode ser escrita como o vetor 1, 1, 1, o vetor U, que é menos 1, 1, 0, e esse outro vetor W', ou um múltiplo desse vetor W', que é 1, 1, menos 2, por exemplo. Eu não preciso considerar esse cara aqui, tá? Esse cara aqui só dilata ou contrai e muda de sentido esse vetor aqui. Me dá um minuto para ligar o ventilador. Então, essa alfa que eu já formei aí acabou de ser a minha base ortogonal, a base ortogonal que eu estava procurando. Ok? Agora o que falta é eu encontrar a base ortonormal. Para isso, eu preciso normalizar cada vetor. De novo, a gente já fez isso lá nas aulas de produto interno. A gente pega o vetor e calcula a norma do vetor, ou seja, a raiz quadrada do produto interno dele com ele mesmo. Aqui é o produto interno do vetor U com ele mesmo, vai dar 3, então a raiz quadrada de 3. O produto interno do vetor V com vezes ele mesmo vai dar raiz quadrada de 2, vai dar 2, como é a norma, eu tenho raiz de 2. E o produto interno do último vetor, do W', né, vai dar ele vezes ele mesmo, vai dar 6. Então, a norma é raiz de 6. Então, esses três vetores formam uma base ortonormal de autovetores. Assim, o A é ortogonalmente diagonalizável dessa maneira, onde o D, que é a matriz diagonal, ela é uma matriz diagonal cuja diagonal principal é formada pelos autovalores, né, de A ou de T, ou do operador T, e o Q é a matriz ortogonal onde as colunas são formadas pela base ortonormal. E o que eu fiz aqui foi só uma compensação. Essa era a coluna. Eu quero colocar tudo em. A gente sabe que se eu multiplicar. Peraí, que tá. Tem alguma coisa errada aqui. Acho que é 1 sobre raiz de 6. Quando eu multiplico. Raiz de 2 sobre raiz de 6, na verdade, eu tenho 1 sobre raiz de 3, que é o que está aqui. Quando eu multiplico raiz de 3 por 1 vezes raiz de 6, eu tenho raiz de 2, que é o que está aqui. 1 sobre raiz de 2. Só para vocês terem um rascunho. E quando eu multiplico 1 sobre raiz de 6 vezes os caras que estão aqui, eu tenho exatamente o terceiro vetor, que é 1 vezes raiz de 6 vezes 1, 1 menos 2. Ok? Então, só é que só foi um rascunho.
Então, eu acabei de encontrar, né, um operador que é ortogonalmente diagonalizável e eu consegui exibir a base de autovetores, tá? E consequentemente, a matriz é normal, tá? E a minha matriz diagonal, tá? É uma matriz ortogonal, desculpa. E a minha matriz no, é, diagonal que faz essa igualdade, que escreve essa igualdade. Algumas consequências disso, a gente tem, né? Esses dois teoremas, que são teoremas importantes, deixa eu só ver o que eu tenho depois. Ah, tá, só mais um exemplo. São dois teoremas importantes. Se T é um operador autoadjunto ou simétrico, então todas as raízes do polinômio característico de P de T são raízes reais. Ok? Eu não fiz essas demonstrações, eu só fiz, na verdade, o rascunho aí dessa segunda. Tá? Mas não tô lembrada aqui se tá na lista, na apostila. Mas vocês encontram em livros um pouco mais voltados para matemática. E vamos lá. Então, todas as raízes do polinômio característico do polinômio característico de um operador simétrico são reais. Só para conversar, por que que eu estou falando isso, né? Porque a gente só viu exemplos assim. Sabemos que as raízes de um polinômio com coeficientes reais são números complexos, pelo menos, né? Nem todo polinômio tem raiz real. O que a proposição garante é que se o T é simétrico ou autoadjunto, né? Então todos esses autovalores são reais. Você vai encontrar todos os autovalores. Você não vai esbarrar com nenhum polinômio, por exemplo, x ao quadrado mais 1, com nenhum fator desse tipo. Ok? Então, nenhum fator vai te induzir a pensar em números complexos. Todos os polinômios característicos de um operador simétrico vão ter raiz. Você vai encontrar cada uma das raízes reais e vai conseguir fatorá-lo todinho dentro de R. Ok? E a segunda, os autovetores associados a autovalores distintos são ortogonais entre si. Então, foi o que aconteceu aqui, né? Eu não precisei ortogonalizar esse terceiro vetor aqui, esse vetor W, né? Que era o terceiro vetor, em função do primeiro. Por quê? W e U, W e V, né? Que é o primeiro, já eram ortogonais entre si. E por que que eles já eram ortogonais? Porque se você vê. O V, que é esse cara aqui, ele está associado ao alto valor 0. E esses outros dois estão associados ao alto valor 3. Então, autovetores associados a autovalores distintos são o quê? São ortogonais entre si. Ou seja, se você multiplicar esse cara aqui vezes esse vetor aqui, você vai ter zero, como a gente já tinha comentado. O que eu não sei é como que se comportam os autovetores dentro, que eu escolhi dentro do próprio V3. Como que eles se comportam? Eles em geral não são ortogonais entre si. O que que eu fiz dentro do V3? Eu forcei eles serem ortogonais entre si. Geometricamente, é como se eu tivesse aqui, ó. Com os três eixos, né? X, Y, Z. E aí eu tô com o primeiro vetor que é 1, 1. E depois eu tô com outros dois vetores em um mesmo plano. O vetor que tá no plano X mais Y mais Z igual a zero. Não, é o vetor que está. Então, eu vou estar com esses outros dois vetores aqui em um plano, em um mesmo plano. Né? Como se.
esse aqui fosse o U e o W, e esse aqui fosse o meu V. Só que o V é ortogonal a esse cara aqui e é ortogonal a esse. Mas entre esses dois eu não sei. E aí eu construo um W W' nesse último plano, que ainda que é também ortogonal a U e continua sendo ortogonal a V. Ok? Foi isso que a gente fez. E esse, no caso, o V com U, com W' vai formar a minha base ortonormal. E, portanto, eu tenho a diagonalização, eu tenho um operador ortogonalmente diagonalizado. Ok? Voltando aqui. Por isso que aconteceu isso, de autovetores associados a autovalores diferentes já eram em si ortogonais entre si. Eu faço uma pequena demonstração aqui, né? Que essa demonstração é simples. Seja U e V autovetores de T associados a lambda 1 e a lambda 2, autovalores distintos, respectivamente. Então, meu A de U é igual a lambda U vezes U. Lambda 1 vezes U. Meu A de V é igual. Perdão, gente. O vizinho tá fazendo obra e tá difícil. O A de V é igual a lambda 2 vezes V. Né? Eu tenho essas duas, onde lambda 1 e lambda 2 são distintos. Tá? E aí eu vou testar. Eu sei que A de U vezes V é igual a U vezes A de V. Esses dois caras aqui são iguais. Então, só que A de U é lambda U, 1 vezes U. Vou substituir aqui. E aí eu vou multiplicar. E aí vai ficar o escalar, eu posso tirar do produto interno. A mesma coisa eu fiz aqui. U vezes A de V, o A de V, lambda 2 vezes V, eu tirei o escalar do produto interno. Só que esses dois caras continuam sendo iguais. Como eles são iguais, coloco os dois para o mesmo lado do sinal de igual e boto o produto interno em evidência, né, que é o mesmo número. Isso vai ter lambda 1 menos lambda 2 vezes um produto interno igual a zero. Isso só ocorre se uma das duas parcelas, se um dos dois fatores aqui é zero, porque é a multiplicação de dois números reais. Então, como o lambda 1 é diferente do lambda 2, essa parcela aqui, esse fator aqui nunca vai ser zero. Qual o fator que vai ter que ser zero? Vai ser esse aqui. U vezes produto interno V. E se o produto interno V é igual a zero, quer dizer que U e V são ortogonais entre si. Tá bom? Então, dois autovalores que estão associados a autovetores distintos em um operador simétrico, eles são sempre ortogonais entre si. Vamos fazer um último exemplo, que é um exemplo importante, que a professora Jéssica comentou bastante, e que eu queria, nesse exemplo, ressaltar algumas outras coisas. Tá? Então, eu estou com P, um operador do R3 em R3, mas não é um operador qualquer. É um operador ortogonal sobre uma projeção, é a projeção ortogonal sobre o subespaço da XYZ em R3, tal que X mais 2Y menos Z é igual a zero. O que que a gente vai verificar? Vamos verificar que o P de W é ortogonalmente diagonalizável. Para isso, precisamos apenas exibir uma base ortonormal de autovetores. E não necessariamente eu preciso procurar quem é a lei de P de W, tá?
E como que vai ser essa base ortonormal de autovetores? Quem vai ser? Primeiro, a gente vai pensar aqui na base do W. Então, x é igual a menos 2y. Não vou nem botar para o x, vou botar para o z. Z é igual a x mais 2y. Então, alfa linha é igual 1, 0, 1. E 0, 1, 2 forma uma base de W. Observa o seguinte: se você fizer P W de U para qualquer U que seja dentro de W, o que que você vai ter? Você vai ter sempre U, porque é a projeção de um vetor que está dentro do W sobre sobre o W. Então não tem sombra aí, ele não mudou de lugar. Ok? Ele não, ele projetou e é ele mesmo quando você faz a projeção. Então, a gente tem que esses dois vetores são autovetores associados a 1. Então, ou seja, se a gente pensa nesse jeito, né, desse jeito, olhando para todos os vetores de W, a projeção ortogonal de U é ela mesma. Então, essa alfa aqui, esse alfa aqui já é uma base de autovetores para W, uma base de W formada por autovetores desse polinômio. Então, a gente precisava, para saber uma base do R3, de um terceiro vetor. E, de preferência, que esse vetor a gente soubesse que esse vetor já é ortogonal ao W. Como a lei da transformação é essa, ou a lei que define W é essa, a gente sabe que o vetor um, dois e menos um é ortogonal aos vetores de W. Bem, esse vetor é ortogonal aos vetores de W. Então, PW de V é igual a quanto? Para todo V no gerado por esse conjunto. Qualquer V gerado por esse vetor, ele vai ser múltiplo desse vetor. E só que esse vetor é ortogonal a W. Então a projeção ortogonal desse vetor a W é zero. Né? Não tem sombra de cima. Ok?
Então, aqui, conversando apenas, a gente já encontrou os altos valores, os altos passos e conseguimos dizer se essa projeção é ou não é ortogonalmente diagonalizável. Bem, os altos valores. Então, os altos valores são 0 e 1. O 0 está associado a V0, ou seja, aos autovetores do gerado por esse cara. E um é alto valor. É alto valor associado aos autovetores que pertencem. Na verdade, todos os vetores de W são autovetores associados a 1, tá? Eu tentei só escrever isso. E aí eu já tenho a minha matriz diagonal, por exemplo. Se eu já sei os autovalores, já sei os autovetores, o zero é um autovalor associado a esse autovetor. Então ele só tem multiplicidade de 1, só aparece uma vez. O outro autovetor é 1. Mas ele deve aparecer quantas vezes? Bem, como 1 é alto valor associado aos autovetores que pertencem a W e W tem dimensão 2, ele vai estar associado a dois autovet a uma base com dois autovetores. Então, a multiplicidade geométrica dele também é 2. Foi? Então, eu tenho aqui 1 repetido duas vezes. E quem vai ser a minha matriz? Lembrando, eu não calculei quem é a matriz T nessa nova base aí. Minto, antes a gente tem que encontrar a base ortonormal. Considere beta a seguinte base. É menos 101, que é a base. Não, então, eu vou botar primeiro o 1. 2 menos 1, que é a base associada ao alto valor zero. Menos 1. Não, é 101. Que é base de W, e o outro vetor que faz parte da base de W, 0, 1, 2. Essa é uma base. Só que a gente, de novo, a gente precisa da base ortogonal e depois normalizá-la. Então, a base ortonormal, a gente,
ortogonal vai ser dada por esse, eu vou botar esses três vetores. Dois menos um. O segundo vetor, um, zero e um. E o terceiro vetor, peraí. Onde V é igual a um, zero e um. E já temos esses dois primeiros ortogonais entre si. Faltaria olhar o último. E aí eu vou ortogonalizar ele em relação só ao segundo. 0, 1, 2, menos o produto interno desse vetor com esse é 2 dividido por 3, ou por 3 não, por 5, né? 1 mais 5, mais 4, 5 vezes o vetor que eu estou retirando. 0 menos 2 quintos, menos 2 quintos. Ah, 1 menos 2 quintos dá 1. E 2 menos 2 quintos dá 8 quintos. E aqui eu posso botar um quinto em evidência, só para ficar mais fácil de escrever. E aí vai ficar menos 2, 1 e 8. Então, beta-linha é composto por U, V e esse W-linha. E agora eu quero encontrar a base ortonormal. Essa aqui já é ortogonal. E aí, eu precisava encontrar uma beta duas linhas, base ortonormal. Que seria pegar cada vetor da beta linha e normalizá-lo. É o primeiro vetor da beta linha. É o vetor U. E quem é o vetor U? O vetor U é esse aqui. Então, a normalização vai dar raiz de 6. Depois do segundo vetor, eu continuei com V, que é esse aqui, que vai dar raiz de 2. E o terceiro vetor, que eu acabei de encontrar, é esse aqui, que vai dar o quê? Mais 5, não, 64, 69. Quatro mais um, 5, mais 64, essa raiz de 69, 25 avos. E normalizando.
linha vai ser. V. V linha, né? Vai ser 1 sobre raiz de 2 vezes 0, 1, 0. Não, 1, 0, 1. E WN, duas linhas, vai ser o quê? Deixa eu ver aqui. Perdão, gente. Bateram na minha porta aqui. Vezes. Como eu fiz com esse aqui, eu não tirei o múltiplo, podia ter tirado. E aí, na verdade, vai ficar 5 aqui, né? Simplificar com esse 5 vai ficar 1 sobre raiz de 69 vezes o vetor. Então, essa vai ser a base ortonormal. Que torna o operador projeção, que eu nem sei qual é, que eu nem fui saber qual é, que a única informação que eu tenho é que ele é a projeção sobre W, um operador é ortogonalmente diagonalizável. Ok? Então, como é que a gente faz? Só para resumir, se a gente quiser, seja uma projeção ortogonal sobre um subespaço, verificar que ele é ortogonalmente diagonalizável, encontrar a base ortogonal e ortonormal dele, basta a gente pegar uma base ortogonal do W e o vetor e vetores ortogonais a essa base, né? Que a gente encontra uma base que já está meio caminho andado, quase ela toda ortogonal, que foi isso que aconteceu aqui, né? A gente encontrou um cara que era ortogonal aos outros dois vetores da base, né? Encontrou a base de W e encontrou um vetor que é ortogonal a ele. E aí, com esses vetores, a gente acabou de ortogonalizar a base de W, que foi essa conta aqui. E a partir de ortogonalizar a base de W, a gente encontra uma base ortogonal, deixa eu só escrever aqui, para o R3, tá? Já é uma base ortogonal para o R3 e B duas linhas. Vai ser, a gente vai estar normalizando os vetores para encontrar uma base ortogonal, ortonormal também para o R3, mas é uma base qualquer, não, é uma base ortogonal de autovetores do operador projeção ortogonal. O que é mais legal aqui é que eu não precisei, e também é legal aqui, eu não precisei exibir quem era a transformação para exibir quem é o polinômio característico, para exibir então os autovalores. Não, eu só usei o fato da projeção não alterar o vetor do plano W. Então, isso me dá que 1 é autovetor,
E que a projeção pega os vetores ortogonais ao W e leva no zero, no vetor nulo. Então, isso aqui também está me dizendo que na verdade, isso é zero vezes o próprio V. Ok? Vou botar mais bonitinho aqui. É como se eu estivesse dizendo que o zero é alto valor. Ok? Bem, era isso que a gente queria fazer hoje. Eu vou sair daqui um minuto para ver o chat de vocês e ver se vocês colocaram alguma pergunta. Isso, bem observado o professor Roberto observando que toda operação, toda projeção ortogonal, né, é ortogonalmente diagonalizável. Então, seja PW uma projeção ortogonal. Tá? Isso estava lá na aula 21, que provavelmente foi ele que deu. Para a gente gerar, olhar a matriz da projeção ortogonal, a matriz da projeção ortogonal na base canônica pode ser dada por A vezes AT, onde, na verdade, A é formada por. Suas colunas são formadas por uma base ortonormal de W. E aí, a gente sabe que a T transposta, a transposta manda inverter a multiplicação. Isso vai ser a transposta, transposta de novo, vezes essa A aqui transposta. Isso aí dá de novo ela mesma. Isso quer dizer que essa matriz A vezes a transposta é uma matriz simétrica. E uma coisa que eu quero ver se onde que eu coloquei. Tá. Aqui, ó. Teorema espectral real, né? T é um operador simétrico se e somente se T é ortogonalmente diagonalizável. Então, para dizer que é eu fiz dois exemplos no caso, mas toda projeção é ortogonalmente diagonalizável porque a T é simétrica. Então, pelo teorema espectral para o caso real, temos que PW é ortogonalmente diagonalizável. E mais, né? Seus autovetores sempre são 0 e 1. Autovalores, tá, gente? Desculpa. Eu escrevo certo e comento errado. É a troca de palavras. Ok? Vou lá no chat de novo, se vocês tiverem mais alguma dúvida e quiser que. Isso.
se vocês tiverem mais alguma dúvida, vocês querem perguntar alguma coisa de alguma lista, a gente ainda tem alguns minutos. Bem, gente, era isso que eu queria fazer. Não sei se eu consegui apresentar tudo e deixar vocês com poucas dúvidas, mas essa era a minha intenção, não deixar com dúvidas nenhuma, né? A minha intenção era essa. Se vocês tiverem alguma dúvida, de alguma coisa, podem colocar lá no chat, tá bom? Eu vou preparar daqui a pouco uns quatro exercícios sobre isso. Eu não vou encher muito não, tá? E vou liberar lá na lista, no AVA. Os exercícios eu vou tentar botar já com o gabarito, tá? Tinha algumas coisas sobre operadores ortogonalmente diagonalizáveis, ok? Vou pedir para vocês verificarem que alguns operadores são ou não, só isso, ortogonalmente diagonalizáveis, tá bom? E até a prova, tá? Na prova a gente espera que até a prova vocês acabem de tirar a dúvida e consigam fazer a prova bem, tá bom? E a prova vai estar liberada lá no AVA, no mesmo ritmo que a gente fez a P1, tá? Vai ter um tempo, ela tá aberta para vocês entrarem e tentarem fazer. E vai ter um tempo, ela aberta no chat, e um tempo limitado para vocês a partir do momento que vocês entraram e começaram a fazer a prova, tá bom? A prova de reposição, para quem justificou e já entrou em contato com a gente, porque não fez uma das provas, ou não fez a P1, ou não vai poder fazer a P2 por algum caso de doença, algum caso justificável, vocês precisam enviar e-mail para a gente, porque isso vai acontecer no dia 12 já, tá? Na semana, na, no dia seguinte, na verdade, na 2 dias depois da P1, tá bom? Da P2. A P2 é dia 10, a reposição vai ser no dia 12, tá bom? E a prova final será também pelo AVA no dia 17, ok? Vocês vão conseguir acompanhar as notas e fazer pedido de revisão de prova pelo próprio AVA. A gente vai estar abrindo um período de revisão de prova. Fiquem atentos, porque esse período não vai ser grande, tá bom? E eu vou pedir para que todos coloquem a revisão de prova dentro do fórum do AVA, não em qualquer outro lugar, tá? Para a gente não se perder e conseguir otimizar o tempo. Não vai adiantar mandar e-mail para a gente. A gente vai olhar só o AVA, só o fórum de revisão de prova do AVA, tá? Eu peço a vocês para se concentrarem nisso. E só. Acho que é só isso tudo que a gente precisa conversar. Boa prova a todos, bons estudos. E qualquer coisa, qualquer dúvida, a gente vai estar lá no fórum do AVA para tirar as dúvidas. Ok? Obrigada a todos.